A nova Lei dos Faróis entrou em vigor em 8 de julho deste ano. Os veículos que trafegarem nas rodovias federais e estaduais devem usar os faróis ligados durante dia e noite. E desde essa data, mais de 124 mil motoristas foram multados por não usarem adequadamente os faróis. Mas a lei está cumprindo sua meta de alertar e contribuir para a redução de acidentes. Só para se ter uma média, houve uma redução de 15% o número de acidentes. E isso resulta na quantidade de acidentes no comparativo. Nós tivemos 410 acidentes nesse mesmo período no ano passado. Comparando com este ano, desde a vigência da lei, nós tivemos um número de 354 acidentes. Então nós tivemos aí praticamente de 50 a 60 acidentes, menos vítima e menos dano para a própria sociedade. O descumprimento da lei é considerado infração média, com 4 pontos na carteira de habilitação e multa de R$ 85,13. Mas assim como outras multas, irá aumentar o valor a partir de novembro. Não haverá mudança na gravidade das infrações, simplesmente os valores serão corrigidos. Até porque não há correção nesses valores das multas desde quando entrou em vigor o Código de Trânsito Brasileiro em 1998. Então as infrações passarão em média de 30% a 40% de correção em cima daquilo que hoje já está funcionando, né? A exemplo da infração gravíssima, que hoje é R$ 191,00, passará a partir do dia 1º de novembro a ser cobrado R$ 293,00 para cada infração gravíssima. E aí uma das mais polêmicas, das infrações que mais ocorre e contribui com as tragédias nas estradas, é a por embriaguez, que além da infração administrativa também é um crime de trânsito, que hoje ela é multiplicada, é uma infração gravíssima multiplicada por 10 vezes, ou seja, hoje é R$ 1.991,00 e passará então a partir do dia 1º de novembro a R$ 2.930. E para quem não tomar cuidado e não cumprir as leis nas estradas, pode entrar na lista de infrações. O ranking das 10 infrações mais costumeiras está a ultrapassagem, a falta do uso do cinto de segurança, né? Ultrapassagem, obviamente, em locais que não são permitidos, o excesso de velocidade ainda configura entre essas 10 infrações, o deixar de fazer o uso do farol durante o dia. Claro que no início as pessoas ainda estavam bem desconectadas, né, com essa obrigatoriedade, mas hoje nós temos aí um percentual de 20% das pessoas que transitam nas rodovias, ainda que não fazem o uso. São infrações que a gente percebe que são fácil de ser corrigidas, porque essas 10 infrações, 9 delas é comportamento humano.